senhores, caras e caros camaradas, sejam muito bem-vindos ao Hotel Vila Galé Collection, Palácio dos Arcos, mas especialmente sejam muito bem-vindos à apresentação pública da candidatura de Fernando Curto à Câmara Municipal de Oeiras, para nos receber nesta noite. Peço o primeiro aplauso da noite para o Presidente da Conselhia do Partido Socialista de Oeiras, Rui Pedro Nascimento. Tintas e abrangentes. Candidaturas que vêm de um... Os dois cabeças de listas independentes que lideram as...
para a freguesia de Barcarena, Cidália Jorge. Para a freguesia de Algés, Linda Velha e Cruz Quebrada de Afundo, Miguel Gonçalves. Para a Assembleia Municipal de Oeiras, Alexandre Tavares de Moura. E para a Câmara Municipal de Oeiras, Fernando Curto. Caras e caros camaradas, caras e caros amigos, são estes os homens e mulheres que dão a cara por este projeto. Viva o Partido Socialista! Viva Oeiras! Viva Portugal! Muito obrigado. Esta é a força do PS. Esta é a força do Partido Socialista. De seguida, vamos ver e ouvir a mensagem enviada pelo Presidente da Câmara Municipal de Lisboa e Presidente da Área Metropolitana de Lisboa, Fernando Medina. No arranque desta caminhada, quero dar um abraço de força, de estímulo, de solidariedade ao Fernando Curto nesta nova batalha que ele agora inicia. Conheço bem o Fernando Curto. Durante anos, ele dedicou a sua incrível energia e dedicação a fazer do Regimento de Sapadores de Bombeiros um regimento de excelência na cidade de Lisboa e no país. Estou certo que vai dedicar o mesmo entusiasmo, o mesmo profissionalismo, o mesmo empenho à causa de Oeiras, em fazer de Oeiras um concelho ainda mais desenvolvido, mais sustentável, mais inclusivo, um concelho mais progressista. Peço por isso todo o apoio à candidatura do Partido Socialista e do Fernando Curto, desejando boa sorte, força nesta caminhada, força nesta caminhada para seres o futuro Presidente da Câmara Municipal de Oeiras. Senhoras e senhores, caras e caros camaradas, fazer mais é possível. Vamos agora escutar as palavras do Presidente da Federação da Área Urbana de Lisboa, Duarte Cordeiro. Boa noite, camaradas. Quero cumprimentar-vos a todos. Cumprimentar o Presidente da Conselhia, o Rui Pedro Nascimento, cumprimentar o nosso caríssimo Fernando Curto, cumprimentar a nossa Dirigente Nacional e Ministra de Estado e da Presidência, Mariana Vieira da Silva, quero cumprimentar também a Alexandra, cumprimentar-vos a todos, dizer que é para mim um enorme prazer estar aqui convosco, enquanto Presidente da Federação da Área Urbana de Lisboa, do Partido Socialista, na apresentação do nosso candidato à Câmara Municipal de Oeiras, o Fernando Curto. A candidatura do Fernando Curto personaliza os valores que definem o Partido Socialista. É um homem próximo da sua comunidade e com forte experiência autárquica, onde já desempenhou em representação do Partido Socialista inúmeras funções. Já foi Presidente da Assembleia de Freguesia de Carnaxide, deputado municipal e vereador. Como aqui disse o Fernando Medina, ele dedicou toda a sua carreira e os seus estudos à proteção civil. É uma das pessoas que mais conhece a área da proteção civil no nosso país, sendo presidente da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Carnaxide, mas também da Associação Nacional de Bombeiros Profissionais. É a combinação entre a sua experiência profissional e política, o seu enraizamento na comunidade e a sua dimensão associativa que fazem do Fernando a pessoa certa para liderar esta candidatura e para fazer diferente por Oeiras, deixando a marca do Partido Socialista nesse concelho, tal como fizemos e temos feito de forma tão significativa em concelhos vizinhos. Partimos para estas eleições com um propósito: melhorar a vida das pessoas e proteger as nossas comunidades. E o conceito de comunidade é aqui particularmente importante. É este que nos diferencia da direita na forma como respondemos aos desafios que nos são colocados. A direita tem um projeto de sociedade assente em valores como o individualismo, a concorrência, a competição. Acredita que a melhor sociedade é aquela que cria mercados onde os indivíduos competem entre si, que dessa competição
vai resultar algo positivo, vai servi-los melhor, não só para quem ganha, como para quem perde, numa lógica de cada um por si. Acreditam que quanto mais desesperadas as pessoas tiverem, mais lutarão pela sobrevivência. Foi esta a visão que a direita respondeu à última crise que nós tivemos no nosso país e foi com ela que gerou empobrecimento, exclusão, desproteção social. E com isso tivemos imigração, abandono e pobreza. Nós, socialistas, do Partido Socialista, vemos a sociedade de forma diferente. Respondemos às crises de forma diferente. É inevitável a procura que todos nós temos hoje de uma resposta ao nível da pandemia, da proteção das pessoas, ao nível da recuperação económica, daquilo que nós todos pretendemos, da reconquista progressiva da nossa liberdade, daquilo que é restabelecimento da normalidade. Mas nós, no lugar do individualismo, acreditamos no coletivo. No lugar da competição, valorizamos a cooperação. Acreditamos que na comunidade em que vivemos, quanto melhor for o nosso trabalho coletivo, melhor conseguimos objetivos comuns. Acreditamos que é através do contributo de cada um, em função do que tem para dar, que as desigualdades se combatem e a comunidade se constrói. E é por isso que não é indiferente dar uma oportunidade ao Partido Socialista na gestão da Câmara Municipal de Oeiras. Esta crise atingiu as pessoas de forma diferente e houve muitas pessoas que se viram desprotegidas. E nesta pandemia, todos sentimos que a desproteção de um pode representar a fragilização de muitos. Veio expor ainda mais as fragilidades de quem vive nas cidades, os mais precários, os que vivem em sobrelotação, os mais velhos que vivem sozinhos, todos os que não têm condições habitacionais, os que não têm espaços públicos de qualidade à volta das suas comunidades, ou os que não têm acesso, simplesmente não têm acesso à tecnologia. Colocam em perspectiva as respostas que nós tivemos, que temos e que teremos no futuro. Nós queremos fazer diferente. Queremos gerar respostas e soluções a problemas concretos, mas sem que ninguém fique para trás. Queremos fazer melhor e sair mais fortes do que quando entramos nesta crise. Queremos encontrar soluções coletivas para os problemas de cada um. E é assim que construiremos uma comunidade forte, inclusiva e menos desigual. Recentemente, o Governo lançou o Plano de Recuperação e Resiliência, uma resposta europeia e nacional à crise muito diferente da resposta que tivemos no passado e que pode representar uma enorme oportunidade para o país, para a área metropolitana e para Oeiras. Uma oportunidade para sair da crise mais fortes, com um país mais desenvolvido e coeso e não mais fracos, mais pobres e mais desiguais, como em tempos a direita nos deixou depois da última crise. No Programa de Recuperação e Resiliência estão inscritos projetos estruturais em várias áreas, saúde, habitação, mobilidade, projetos de resposta à desigualdade e à pobreza, mas também projetos de estímulo à inovação e à economia. Em Oeiras, projetos como o Prima Direito, que há pouco foi referido pelo Rui Pedro Nascimento, foram possíveis graças ao Governo do Partido Socialista e já agora porque temos desenvolvido uma estratégia metropolitana na área da habitação. Projetos como o metro de superfície, que vai existir, vão existir graças ao Governo do Partido Socialista, mas também graças ao facto de nós liderarmos a área metropolitana com o Fernando Medina. Lutámos por uma resposta europeia diferente, mas também tivemos, o Governo teve a capacidade de lutar e de inscrever estas prioridades na área metropolitana de Lisboa. Eu quero também destacar a dimensão ecológica, que aqui estava a ser referida pela Alexandra Tavares Moura, aqui no vídeo que estávamos há pouco a assistir. Se a crise veio demonstrar a necessidade de uma resposta conjunta, o contexto ambiental ainda ganha mais importância, porque exige uma resposta conjunta em comum e sem a resposta conjunta em comum nós não vamos ter sucesso na nossa luta. As cidades têm um papel fundamental na sua implementação, ao nível dos transportes e da mobilidade, da inovação na gestão dos resíduos, nas novas soluções de descarbonização da economia. E nós temos que assumir, como há pouco dizia, penso eu, o Fernando, metas e datas ao nível local para a neutralidade carbónica. São enormes oportunidades que teremos pela frente e que não se podem desperdiçar. Exigirão empenho, dedicação e disponibilidade dos municípios para acompanhar e assumir as responsabilidades que tiverem de ser assumidas para que as mudanças ocorram em prol do desenvolvimento dos concelhos. Eu tenho a certeza, estou certo, que o Fernando Curto saberá estar à altura do desafio. Nós precisamos de programas políticos em torno de respostas que melhorem a vida das pessoas como comunidade partilhada, melhores cuidados de saúde
de saúde primários em mais domínios, mais e melhores serviços públicos de transporte, mais respostas habitacionais ao nível público, mais apoio à economia, em especial, e aqui as autarquias podem ter um papel cada vez maior, ao nível da educação e da formação, para criar emprego de qualidade. Municípios comprometidos com a valorização do espaço público em todos os bairros, e não apenas em alguns, com metas ambiciosas para a neutralidade carbónica, com a preservação da biodiversidade e com muita participação dos cidadãos. Caros amigos, em política não há combates impossíveis. E Oeiras não o será certamente. O poder excessivo associado a uma pessoa resulta naturalmente em desleixo, em abusos, numa gestão autárquica opaca e que se vai perdendo em ornamentos em vez de estar focada nas necessidades da sua comunidade. Hoje é muito claro que o projeto político, diz Altino Moraes, em Oeiras está esgotado. Deixou de corresponder à expectativa legítima de um dos concelhos mais qualificados e dinâmicos do país. É evidente a necessidade de mudança. E quanto mais cedo, melhor. Acredito que o Fernando Curto, com o seu perfil e a sua liderança, construirá um projeto vencedor. Acreditamos que é a pessoa certa para agarrar o ciclo de oportunidades que teremos nos próximos anos. E acreditamos que é o candidato certo para liderar a mudança e para projetar Oeiras para o futuro. Força, Fernando. Viva o PS, viva Oeiras e vamos fazer uma grande campanha nestas eleições autárquicas. Oeiras experimentou grandes mudanças ao longo dos últimos 30 anos. O Partido Socialista de Oeiras acredita, nós acreditamos que é possível fazer mais por Oeiras. Oeiras precisa de mudança. Para nos dares e deixares palavras de estímulo e de força, peço o aplauso para saudar a nossa camarada Ministra de Estado e da Presidência, Mariana Vieira da Silva. Muito boa noite, caros camaradas, caro Fernando, cara Alexandra, Duarte, Rui. É um gosto estar aqui hoje em mais um momento em que lançamos mais uma candidatura do Partido Socialista a mais um município. Nós vivemos, todos sabemos, e se não soubéssemos, bastava olhar para o lado, dias diferentes e dias mais difíceis, e esses são mesmo os dias onde temos que saber reunir-nos ao fim do dia, juntar forças e partir para os combates que temos pela frente. E nós conhecemos bem os combates, porque quando este governo começou, também vivíamos muitos impossíveis, que era impossível viver de forma diferente, que era impossível ter uma estratégia económica diferente, que era impossível seguir um caminho diferente. E pouco a pouco, nos dias com maior facilidade, nos dias a ter que falar um bocadinho mais alto, lá fomos mostrando que era mesmo possível fazer diferente, que era possível fazer mais, fazer melhor pelos portugueses. Construímos um caminho que criou mais emprego, mais crescimento para o nosso país, maior igualdade, um caminho que foi, pouco a pouco, desmontando mitos. E aqui em Oeiras sabemos bem que vivemos com muitos mitos de que é impossível fazer melhor. Fizemos esse caminho e os portugueses, nos primeiros 6 anos desta governação, sentiram na sua vida, no seu dia-a-dia, a vida melhor que podiam levar. Aconteceu a pandemia, a vida é feita de coisas que nós não estávamos à espera e que, acima de tudo, não desejávamos de todo. E também aí temos procurado mostrar que é possível seguirmos o nosso caminho. Seguirmos o nosso caminho conciliando duas dimensões da vida que podem parecer inconciliáveis, mas segui-lo. Segui-lo, fundamentalmente, protegendo as pessoas, protegendo o emprego, protegendo a nossa vida em sociedade e fazendo sempre, tendo em conta que precisamos de proteger todos e não apenas alguns, todos os postos de trabalho e não apenas alguns, todo o tipo de empresas e não apenas algumas. Atuar sobre todos e com políticas que se dirigem a todos e necessariamente, que é o papel de quem toma decisões políticas, protegendo aqueles que são mais frágeis. E digo isto porque temos no nosso candidato alguém muito habituado e que passou a sua vida toda a proteger. A proteger neste sentido que é preciso organizarmos o país para sermos capazes de proteger
de calamidades naturais, de todo o tipo de coisas, mas também das crises, e nós temos que mostrar essa capacidade de protegermos das crises. O que é que nós sabemos? Que só o PS tem sido capaz de definir este caminho que concilia o crescimento e a igualdade, que concilia a criação de emprego e a integração. Só o PS tem sido capaz de efetivamente construir, e não apenas dizer, uma política de transportes públicos que torne possível fazer as transições climáticas que temos para fazer. É assim no Governo, é assim na área metropolitana de Lisboa e pode ser assim em Oeiras. Só o PS tem sabido defender a escola pública nas várias dimensões que ela tem, da sua qualidade, da sua modernização, da capacidade de acolher todos os alunos. Tem sido assim no Governo e pode ser assim em Oeiras. Só o PS tem sabido definir políticas que defendam efetivamente o SNS. Não falem dele só às vezes, defendam nos momentos difíceis, continuem a reforçá-lo, a modernizá-lo, continuem a defender os seus trabalhadores, mesmo quando para isso é preciso enfrentar outros poderes. É assim no Governo e pode ser assim em Oeiras. E só o PS foi capaz de desenhar e criar condições para agora implementar uma verdadeira política de habitação que responda aos diferentes tipos de problemas que nós temos. Problemas de urgência, de emergência e de resposta de emergência que temos. Problemas de acesso à habitação para aqueles que são mais pobres que temos, mas também problemas de habitação acessível para as classes médias, para que elas se possam fixar nos nossos territórios, para que não tenham que adiar os seus projetos de vida, para que possam ter os filhos que querem, nos momentos em que querem. É assim no Governo e também pode ser assim em Oeiras. E é esse caminho de procurar responder na educação, na saúde, nos transportes, na habitação, mas também na inclusão de todas as pessoas, mas também na proteção do ambiente e na definição de metas ambiciosas. Nós vivemos agora, na área metropolitana de Lisboa e do Porto, um fenómeno que durante muitos anos parecia ser só um fenómeno de Lisboa-cidade. Um fenómeno de envelhecimento populacional, um fenómeno de dificuldade na fixação de populações. E o nosso propósito, enquanto Partido Socialista, deve ser o de permitir que todas as pessoas possam prosseguir o seu projeto de vida, ter os filhos que querem ter, viver nas cidades em boas condições. E é isso que o Governo tem procurado fazer e é também isso que Oeiras podia fazer. É muito visível a forma como a força do PS na área metropolitana de Lisboa tem tornado possível muitos destes projetos e juntar força a essa força que o PS já tem é um desafio importante. E como dizia no início, temos um candidato que tem estas características de capacidade de se relacionar com a sociedade civil, de fazer parte do território que escolheu para ser candidato, de proteger as pessoas e de definir um caminho para este fazer mais, fazer melhor, fazer diferente, que é aquilo que precisamos também em Oeiras. Sabemos que vamos ter uma campanha diferente. Basta pensarmos nos lançamentos de candidatura de outros anos para sabermos que esta campanha vai ser diferente, vai ser mais difícil, vamos ter que ser mais criativos e procurar encontrar outras formas de garantir a proximidade, que é no fundo a grande essência de uma campanha eleitoral e que necessariamente este ano tem mais dificuldades. E por isso desejo a todos especial sorte e bom trabalho para este momento. Sabem que podem contar comigo para esse trabalho e aquilo que desejo a todos é que possamos encontrar nesta candidatura e neste momento uma oportunidade de mostrar que é possível fazer mais e é possível fazer melhor. Força! Viva! Viva Oeiras! Viva o Partido Socialista! Viva Portugal! Ele é um homem que vive todos os dias a sua comunidade. Ele desempenhou diversos cargos em associações cívicas, destacando-se a presidência da Associação Nacional dos Bombeiros e a presidência da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Carnaxide, cargo que exerce de forma abnegada desde 2001.
Ele tem uma longa experiência política, tendo representado o Partido Socialista em diversos órgãos autárquicos no município de Oeiras, nomeadamente como Presidente da Assembleia de Freguesia de Carnaxide, Deputado Municipal e Vereadores. O vosso maior aplauso para saudar o próximo Presidente da Câmara Municipal de Oeiras, Fernando Curto. Boa noite a todos. Cara Ministra de Estado e da Presidência, Mariana Vieira da Silva, caro Presidente da Federação da Área Urbana de Lisboa, Duarte Cordeiro, cara candidata à Assembleia Municipal de Oeiras, Alexandre Tavares de Moura, caro Presidente da Conselhia, Rui Nascimento, Rui Pedro Nascimento, cara Presidente das Mulheres Socialistas, Ana Paula, Filipa Laborino, peço desculpa, Filipa. Isto é um bom agouro, é um bom agouro. Cara amiga Anabela Pedroso, mandatária da minha candidatura, a quem reconhecemos um papel de empenho no trabalho como ex-autarca deste Conselho e que transportou a sua competência para o Governo de Portugal, estando a desenvolver um trabalho fundamental na área da justiça, trabalho que nos orgulha a todos. Um cumprimento muito especial à Ana Paula Laborinho, ao José Vieira da Silva, que presidem à minha Comissão de Honra. Duas pessoas de mérito incontestáveis e que muito me honram ter aceito o convite que lhes endereçei. Caras e caros cabeças de lista às freguesias. Caras e caros amigos, sei, por norma, os agradecimentos ficam para o fim, mas eu começo por agradecer a vossa presença, que muito me honra, mas também muito me desafia. Agradeço aos amigos conhecidos da política e não só, aos familiares e a todos os que aqui estão. Quando abracei o desafio de ser candidato do Partido Socialista à Câmara Municipal de Oeiras, pensei no que me trouxe até aqui. Fiz uma avaliação pessoal do que consegui, do que aprendi até hoje e do que me lança as bases para o caminho que quero percorrer. Ser candidato a Oeiras é uma corrida com várias metas. Sim, há uma meta óbvia: ser eleito Presidente da Câmara e colocar um autarca socialista à frente de um Conselho forte em desenvolvimento económico, atrativo para a população altamente qualificada e com muito potencial. Mas sabemos que a eleição não é um fim em si mesmo. A nossa meta, a meta do Partido Socialista, é poder melhorar a vida dos cidadãos, trabalhar pela causa pública e contribuir para a melhoria da qualidade de vida de todos. Sim, é possível. Este projeto político que decidi abraçar exige coragem, empenho, conhecimento, disponibilidade e vontade de fazer mais. Porque em Oeiras, fazer mais é possível. Mas uma candidatura a uma Câmara, à Câmara Municipal de Oeiras, não se faz sozinha. Faz-se de mulheres e homens que dão a cara por esta candidatura. Mulheres e homens que representam a diversidade do Conselho de Oeiras. Pessoas com vários trajetos profissionais que vivem nas várias localidades do Conselho. Saliento que esta é uma candidatura com listas completamente paritárias. Desde a lista que me acompanha... Desde a lista que me acompanha na candidatura à Câmara Municipal, à lista candidata à Assembleia Municipal de Oeiras, liderado pela nossa camarada e deputada Alexandra Tavares de Moura, há 5 listas candidatas às juntas de freguesia do nosso Conselho, listas que são compostas por mulheres e homens que se reveiam neste projeto e que acreditam que fazer mais é possível. As nossas listas são paritárias porque, tal como disse a Presidente da Comissão Europeia, nas empresas, na política e na sociedade em geral, só podemos concretizar o nosso potencial se utilizarmos todos os nossos talentos e diversidade. Prova de que a igualdade não está só na composição das listas é o facto de, em 7 listas candidatas aos órgãos autárquicos, 4 são lideradas por homens e 3 por mulheres. Contamos também com equipas de candidatos militantes, independentes, dirigentes associativos,
pessoas que moram ou trabalham no concelho, conhecedores dos problemas e motivados para a procura de soluções. Pessoas capazes de fazer o diálogo tão necessário para melhorar o que é preciso melhorar, alterar o que é preciso alterar, sem medos, com a certeza de que fazemos o que é preciso em Oeiras. Esta é uma candidatura assente em ideias e projetos. Ideias e projetos que obtivemos através do contributo de muitos que participaram com o seu saber, com a sua dedicação e com a sua disponibilidade. Apresentaram propostas, fizeram sugestões, colocaram perguntas e participaram num ciclo de conferências sobre as políticas públicas em Oeiras que promovemos. Devo, nesta oportunidade, manifestar o meu reconhecimento a todos os que aceitaram corresponder à solicitação e participar na elaboração do nosso programa eleitoral. Um programa que estabelece o novo ciclo. Um novo ciclo ambicioso e realista, de modernidade, de proteção, com a coesão de quem assume a responsabilidade das suas ideias, porque conhece o caminho da sua concretização. Com ideias claras de projetos e medidas que vamos agora defender junto dos eleitores oeirenses. A todos peço que testemunhem a expressão do meu agradecimento. Caras e caros camaradas, minhas senhoras e meus senhores, Oeiras tem lentamente sofrido transformações que reconhecemos como positivas, afirmando uma imagem de qualidade pouco comum. Mas será mesmo uma imagem ou é apenas uma miragem refletida no espelho da dialética política? É, porventura, uma das vantagens de acompanhar o decurso do tempo. O perceber, hoje, como erradas estavam algumas das políticas de ontem, erros de definição e estratégia, erros da orientação do desenvolvimento. Como sabeis, o município de Oeiras, de há 40 anos, era um território essencialmente desocupado, com um enorme potencial de desenvolvimento urbano e económico. Situado entre a capital política e económica Lisboa e a capital turística Cascais, Oeiras é um território interceptado e atravessado pelos principais eixos ferroviários e rodoviários da área metropolitana de Lisboa, pelo que afirmo que tinha e tem um potencial sem paralelo no distrito. Oeiras passou do município dormitório de Lisboa para ser também sede de algumas das mais prestigiadas empresas e núcleos de serviços, que, a par com a prosperidade, concorrem seriamente para a redução da mobilidade dos nossos cidadãos, destacando-se a opção pela concentração em bolsas empresariais ou em megaprojetos de parques tecnológicos e de unidades residenciais, votadas ao abandono, sem o devido ordenamento estruturado ao nível do concelho. O modelo de desenvolvimento adotado resolveu alguns problemas, é verdade, mas não resolveu todos, tendo mesmo criado outros, e é porque novos desajustamentos se criam e porque novas exigências se informam que afirmamos com convicção que é possível fazer mais. Minhas senhoras e meus senhores, o nosso propósito é conhecido e sabemos ao que vamos. Fazer mais é possível e o desafio que assumimos é o de perseguir o desenvolvimento urbano, social e económico, reduzindo os fatores geradores da exclusão social e garantir que os impactos ambientais do processo de desenvolvimento se situam dentro da capacidade de regeneração natural do sistema. Fazer mais é possível, com um modelo de desenvolvimento assente nas pessoas e na qualidade de vida. Fazer mais é possível, prestando maior atenção aos núcleos urbanos tradicionais, ao risco do seu despovoamento e à necessidade da sua revitalização física e funcional. Fazer mais é possível renovando o nosso património histórico, encontrando modos de integrar nas rotinas de participação coletiva, social e cultural. Fazer mais é possível na área da modernização, da boa governança e na transparência. O Partido Socialista orgulha-se das medidas de modernização administrativa implementadas ao longo dos anos. Estas medidas permitiram, nos tempos de confinamento, garantir a resposta dos serviços públicos a todos nós. Adotaremos a nossa gestão e a ação a um tempo de mudanças aceleradas, estabelecendo um plano estratégico de modernização e da gestão do município, com a realização de um censo ambiental, que analise o impacto das campanhas e da concretização da mudança de hábitos através de inquéritos realizados anualmente aos munícipes. Promoveremos o alargamento dos serviços disponibilizados pelo Espaço Cidadão e a criação do Espaço Cidadão Digital em Oeiras, pois estes são espaços de proximidade em que apostamos. E apostamos também na criação de espaços de co-working para acolher as novas gerações de nómadas digitais. Apostaremos na organização do Social Summit, um evento digital focado na capacidade de trabalho em rede de associações locais, a nível tecnológico, social e legislativo. Fazer mais é possível
e no que à igualdade e à inclusão diz respeito, porque acreditamos numa sociedade que continue e apoie a construção destes objetivos. Atribuiremos um selo às empresas municipais que participem e contribuam para atingir os objetivos de sustentabilidade, de igualdade e de inclusão previstos nos planos municipais, que será orientado com metas e objetivos transversais a toda a nossa comunidade. E estimularemos os orçamentos participativos para jovens e séniores, fazendo deste instrumento um verdadeiro instrumento de participação democrática. E, por isso, estes orçamentos deverão ser execuíveis. Não teremos orçamentos participativos que não executamos. Essa não é a nossa forma de fazer política. No que toca à inclusão, criaremos o Plano Municipal para os Portadores de Deficiência, que garanta uma melhor integração. Criaremos um Plano Municipal de Acessibilidades na via pública, nos serviços municipais e nas escolas do concelho, que definitivamente possa resolver os problemas de mobilidade. E criaremos um programa de apoio à compra de equipamentos necessários ao portador de deficiência. Sim, fazer mais é mesmo possível. O Partido Socialista assume que a área do apoio a medidas de envelhecimento ativo e de proteção à infância e aos jovens é uma das áreas de maior desafio para o município. Designaremos o provedor do munícipe sénior, que garantirá proximidade aos munícipes idosos, ouvindo as suas necessidades e propostas, conjugando uma dimensão de natureza individual e coletivas. Mas também apostamos em criar condições para que os nossos jovens e para aqueles que estão a construir família tenham condições para o fazerem em Oeiras. Assim, as nossas propostas para a juventude visam lançar o programa Garantia Primeiro Emprego, para assegurar o primeiro trabalho em parceria com uma rede de empresas e com instituições. Permitir o acesso gratuito para todas as crianças do primeiro ciclo às piscinas municipais e promover o voluntariado juvenil, que visa também contrariar o isolamento da terceira idade. Mas fazer mais também é possível na habitação. Comprometemos-nos a criar e aprovar a Carta Municipal de Habitação de Oeiras, com um diagnóstico atualizado, identificando os recursos habitacionais e as potencialidades locais. Será paralelamente criada a Agência Municipal de Habitação, com o objetivo de monitorizar permanentemente a execução da Carta Municipal. Ainda, no que toca à proteção do direito à habitação, e tendo sido publicado um estudo que refere que a violência doméstica tem um impacto de custo de 3,9% do PIB, iremos criar um centro de acolhimento temporário para situações de emergência social, especialmente para as vítimas de violência doméstica. O município tem que se constituir um parceiro do Estado e dos cidadãos em todas estas áreas. Na área da saúde, a nossa prioridade vai para a promoção da educação para a saúde, logrando prevenir comportamentos de risco e estimular estilos de vida saudáveis. Iremos desenvolver o espaço de saúde do cidadão, um local onde se concentram os diversos serviços de apoio e promoção de saúde e garantir a ampliação do atendimento permanente telefónico de idosos ou pessoas em situação de dependência. Na educação, consideraremos que há medidas em que Oeiras precisa de fazer mais e melhor. Para almejar ter melhores alunos, temos de ter melhores cidadãos, garantindo os verdadeiros projetos de integração, de cidadania e as melhores estruturas e equipamentos escolares. Esta preocupação tem de se refletir na duplicação do número de lugares nos berçários e creches existentes. Porque queremos uma escola verdadeiramente inclusiva, lançaremos o programa Escola para Todos, desenvolvendo parcerias com instituições especializadas que facilitem a inclusão de crianças e jovens deficientes nos diferentes agrupamentos de escolas. E garantiremos um programa Escola Aberta para permitir que o parque escolar possa funcionar fora do período escolar como espaço de todos e para todos. Fazer mais é possível em políticas de mobilidade e acessibilidade que estão e têm de estar na linha da frente das nossas prioridades. O Partido Socialista já no passado elaborou várias propostas para responder a este desafio e voltamos a apresentar propostas como a elaboração do Plano de Mobilidade Sustentável de Oeiras, procurando uma mobilidade mais amiga das pessoas, com uma visão integrada e estratégia sobre as intervenções ao nível do transporte público, mobilidade pedonal, mobilidade ciclável e estacionamento. Criaremos zonas de bairros sem carros, expandiremos a rede de ciclovias, aumentaremos a oferta de estacionamento para bicicletas, implementaremos um sistema de bicicletas partilhadas, das quais 70% serão assistidas eletricamente. Fazer mais é possível, na área do ambiente, onde a palavra de ordem passará a ser preparar já para proteger amanhã. Como? Prosseguindo uma política de redução de consumos através da criação de rede das empresas sustentáveis e atribuição de um selo de sustentabilidade.
associada à criação do programa de benefícios e apoios fiscais. Desenvolveremos nos bairros municipais o programa solar em edifícios, visando aproveitar o espaço disponível em coberturas com boa exposição solar, e propomos a execução de um programa de eficiência energética Escola Verde, para que, a prazo, a totalidade do parque escolar do concelho venha a ser energicamente autossustentável. Sim, fazer mais é possível. E na valorização do território, propomos implementar o plano de requalificação das principais linhas de água do concelho, bem como garantir a proteção da frente ribeirinha do Tejo do risco das alterações climáticas, reforçando o setor das praias e molhos de proteção. Minhas senhoras e meus senhores, na elaboração do programa eleitoral, olhamos para o presente, mas também para o futuro. E nestes dois contextos, a transição digital tem de estar presente. Queremos fazer de Oeiras um território mais inteligente, em que o desenvolvimento tecnológico é colocado ao serviço dos cidadãos. Isto significa projetar e implementar uma estratégia em que as tecnologias digitais potenciarão um desenvolvimento do território centrado na melhoria da qualidade de vida dos seus cidadãos, com soluções tecnologicamente inovadoras e viradas para o futuro. Para que este fim seja uma realidade, teremos de começar pela elaboração do plano estratégico Oeiras Cidade Inteligente, que irá definir a visão e os eixos estratégicos sobre os quais deverá ser desenvolvida a política de transformação de Oeiras num território inteligente, centrado nas pessoas, na sustentabilidade ambiental, na economia circular e com uma governação transparente e participada. Temos de aumentar o número de entidades que disponibilizem dados abertos para o município, bem como a cobertura Wi-Fi público. São eixos fundamentais para que Oeiras possa começar a concorrer com os restantes territórios digitais da área metropolitana, como Lisboa ou Cascais. Caras e caros amigos, o trabalho começa hoje. Sim, o verdadeiro trabalho começa a partir de agora. Sejam veículos das nossas ideias, do nosso programa, do projeto de desenvolvimento que temos para Oeiras. Um projeto que demonstra claramente que o Partido Socialista é a verdadeira alternativa à atual governação da Câmara Municipal de Oeiras. Porque a partir de hoje, o projeto do Partido Socialista é de Oeiras, é do país. Todos juntos vamos mostrar aos oeirenses que fazer mais é possível. Viva o PS, viva Oeiras, viva Portugal! Esta é a força de Oeiras. Esta é a força do Partido Socialista. PS! Fazer mais é possível com o PS! Rumamos até ao mês de setembro. Temos uma longa caminhada pela frente. Todos contam, todos são precisos para tornar-se o nosso Fernando Curto o próximo Presidente da Câmara Municipal de Oeiras. PS! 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 PS!